está procurando uma Blue Gun da pistola G2C de excelente qualidade, rica em detalhes e com um excelente custo-benefício? Então fica ligado que o vídeo vai começar. Vocês pediram um vídeo sobre as Blue Guns da pistola G2C para o treinamento e instrução de tiro. Então, no vídeo de hoje, eu vou apresentar para vocês esse excelente produto que eu adquiri e já venho usando há algum tempo. E na minha opinião, é a Blue Gun mais fiel que eu já vi no mercado nacional. E obviamente, para deixar bastante claro, as Blue Guns não são armas de fogo, mas sim objetos inertes destinados ao treinamento e instrução. Esse produto de altíssima qualidade é produzido pela Blue Gun Brasil e Madin 3D. E todas as informações deles vocês podem encontrar aí na tela agora e também na descrição do vídeo. Essa Blue Gun é 100% nacional e toda fabricada em polímero através da impressão 3D. Dessa forma, todos os detalhes e dimensões são muito fiéis ao modelo real. Além disso, a construção desse produto é sólida e sem partes móveis, tornando essa Blue Gun extremamente robusta. Eu já venho usando esse produto há algum tempo nos meus treinos e a riqueza de detalhes e dimensões faz com que o treino seja muito realista. Inclusive, eu vou mostrar para vocês todos os detalhes dessa Blue Gun e comparar com o modelo original, que obviamente está seguro com o carregador vazio e sem munição na câmara. Começando aqui pela parte de cima do ferrolho, vocês podem ver o grande nível de detalhes, inclusive com alça e massa de mira, então tu pode sim treinar visada com esse produto. O corpo também é bastante fiel ao modelo original, com todas as teclas e detalhes, com exceção da textura de lixa do modelo original, que na Blue Gun é completamente liso. A parte da frente também é perfeita, com todos os detalhes do modelo original. E por fim, uma parte muito boa também dessa Blue Gun é o gatilho, que além de ser fiel ao original, tem um reforço aqui na parte de trás para dar mais resistência e robustez a ele. Então, se tu tá interessado nesse excelente produto e quer uma Blue Gun da G2C para auxiliar no teu treino, entre em contato com eles que eu super recomendo. Além da G2C, eles produzem também diversos outros modelos de armas curtas e longas, nacionais e importadas, e também em cores diferentes. E fica ligado que muito em breve vai ter aqui no canal um guia completo sobre as Blue Guns. Então é isso, pessoal, se tu gostou desse vídeo, deixa um like, comenta aqui embaixo, manda para os teus amigos e não esquece de se inscrever aqui no canal. Então é isso e até a próxima!